brasileira depois de tempos tão turbulentos. Bom, vim aqui mostrar um pouco do segundo disco que gravei em 2009, se chama Copo de Espuma. É isso. No decorrer do espetáculo eu vou lembrando de alguma coisa e vou falando, atrapalhando vocês um pouquinho. O espetáculo Copo de Espuma. Brisa que vem do mar, enche meu copo de espuma. Triste de quem não sabe de nada e mergulha e se afunda. Brisa que vem do
Então, lá da terra onde eu vim, lá em Pernambuco, tem uma ilha chamada Ilha de Itamaracá. E lá reside uma senhora muito distinta, chamada Lia, que é fonte de inspiração para muita coisa boa que tem surgido em Recife e em Pernambuco. E quis homenageá-la com essa música. Claro, disco que eu lancei em 2006 e que gosto muito. Borboleta amarelinha pousou na janela da cozinha pra avisar que meu amor a pontola na avenida tá pra chegar. Perguntei pra borboleta amarelinha por que passei tanto tempo tão sozinha. Ela sorriu e pousou na janela da cozinha. Thank you.
Obrigada. Essa música que eu vou cantar agora, eu canto ela sempre em homenagem aos amigos que, e todas as pessoas que precisam sair de seus locais, de suas cidades, para ganhar o mundo em outros lugares. E que não se adaptam e que ficam saudosas. Essa música também é uma homenagem à minha infância e toda a minha mãe que vivia se reclamando da cidade do Recife, que vinha do interior. E é isso. É uma música que Agnaldo Timóteo gravou na década de 70, que é uma versão que eu ouvi uma vez com a banda Etiópias. E aí eu fiz essa junção do reggae com Agnaldo Timóteo. Espero que um dia ele possa ouvir. Eu confesso que eu ouvia meio contra a minha vontade, assim, mas hoje foi o que ficou. Bom, vamos à música então. Ao brega, mas pelo menos ao rei do brega, que
que se chama Reginaldo Rossi. Essa música eu gravei com Comadre Florzinha e faço questão de mantê-la no meu show Desterro. Thank you.
tristeza tem seus momentos. Fernando Pessoa. Uma música de um amigo conterrâneo, um palhaço do Circo Sem Futuro, música de Lirinha e Cleiton Barros, por favor. Exato.
da vida, né? Ficar falando filosofia barata aqui, tem momentos altos e baixos. É, lá em Recife mesmo, meu time de futebol está na quarta divisão já faz 2 anos. Assim, a gente acha que vai e não vai. E, pois é. Mas tem coisas mais importantes também que essa próxima música fala, que é, em Recife, muita gente sonha com o tsunami, né? A gente acha que a qualquer momento aquilo ali vai ser invadido pelo mar. E já fizeram até camarote para tsunami. É incrível. E essa música fala um pouco disso também, não é só de time de futebol, não. Tem muita coisa que vai e volta. Bom, é isso aí. Hoje eu vou batucar, vou pra todo lugar com você.
E Olinda é a cidade que eu mais toquei na minha vida, se não me engano. E a ela faço uma homenagem que é uma homenagem a um cidadão chamado Erasto Vasconcelos, no qual eu tenho maior admiração e carinho. Por isso que não só eu, mas outros artistas de lá também fazem essa música que se chama Guia de Olinda. E eu vou fazer para vocês. Primeiro, por último, né? Mas, assim, com muita satisfação, eu agradeço a todo o pessoal do Centro Cultural Banco do Brasil. Agradeço ao Ministério da Cultura, através da Lei de Incentivo. Reconheço a evolução dos projetos governamentais. E é por isso que eu estou aqui, é por isso que eu gravei o segundo disco, porque foi aprovado pelo projeto Pixinguinha. E
Inclusive, o disco está aqui à venda. Ele custa apenas R$20. Além dele custar R$20, você ainda ganha o azul claro numa versão fininha. Quer dizer, pichincha, presente de começo de ano. E agradeço também a toda a equipe local, pessoal da técnica aí. Desculpa, eu esqueci os nomes, mas frango. Homofobias à parte, nada a ver com isso. Mas não sei se frango sabe o que é que Recife significa frango, não é maior assim. Mas sabe, ele vive em Recife, ele vive em Recife. Frango é o Holt daqui de Móveis Coloniais, e poxa, deu uma maior força aqui. Fumato, queria também apresentar essa rapaziada que está comigo no baixo, Lito Viana. Gabriel Melo. Na bateria, Ito Pereira. E no trombone, Deco. Eu estou aqui fazendo a produção. O CD, Leon Antunes está tentando me dizer que o CD está à venda a R$20. Esquecido de alguém, mas assim, o pessoal do projeto também, Pedro, Amanda, Chico, todo mundo, toda a produção, fomos muito bem tratados e é muito difícil, mas a menininha ali, o menininho já tá meio agoniado. E, não, mas ele não tá me incomodando nem um pouco, tô adorando. Mas eu queria mostrar por último. Não sei se vocês já ouviram falar do maestro Capiba. E para quem não ouviu falar, por favor, já está na hora de ouvir falar. Então foi um prazer. Eu espero muito estar aqui de volta em breve, porque Brasília é uma cidade muito especial. E eu não falo isso para todas, mas porque cada uma tem sua especialidade, e vocês que vivem aqui, vocês sabem de como é especial, como é difícil como qualquer uma grande cidade, mas como é uma cidade especial, é muito bom. A gente está sempre voltando aqui, muito difícil para artistas circularem. Esse projeto Sai da Rede fez com que vocês, em pleno domingo, saíssem de casa e viessem ver novos compositores e viessem prestar atenção numa nova música que está sendo construída em todo o Brasil, não só em Recife, não só em São Paulo, não só em Rio de Janeiro. Muito obrigada. E vamos então, para quem nunca ouviu falar de Capiba, é de amargar. Eu bem sabia que esse amor um dia